Shalom Lekulam, Shalom para todos, que o Eterno te abençoe e te guarde, a você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Eu sou o professor Marcos Felipe e vocês estão no canal Teshuvah Total. Hoje é terça-feira, alô! Hoje é terça-feira, que maravilha, que maravilha! E terça-feira vocês já sabem, terça-feira tem momento do hebraico, que delícia, né? O momento do hebraico, que maravilha, o momento do hebraico, passando agora do pôr do sol, já adentramos ao 13º dia da contagem do Homer, faltam 37 dias para a festa de Shavuot. Como vocês já contaram hoje junto com o Moré Renato de Prínzio. Então, nesse momento, nós vamos aprender um pouco mais do hebraico. Nós estamos na terceira temporada do Momento do Hebraico. E na terceira temporada sempre trazemos para vocês textos relacionados aos milagres realizados por intermédio de Yeshua. Milagres que o Eterno realizou por intermédio de Yeshua. Eu quero, nessa noite, trazer para vocês um que vai chocar um pouco alguns de imediato, porque vão retrucar, murmurar. E essa palavra nós vamos aprender hoje no hebraico. Abençoado seja o Eterno. Vamos aprender hoje essa palavra, murmurar. E vai chocar um pouco. Alguns vão murmurar. Por quê? Porque a história que nós vamos trazer hoje, vão logo dizer, eu não estou vendo milagre nenhum aí. Mas na verdade eu quero confessar para vocês que nessa história que vamos trazer hoje, eu, professor Marcos Felipe, considero um dos maiores milagres realizados pelo intermédio de Yeshua. E olha que esse milagre continua a ser realizado até os dias de hoje. Continua a ser realizado em muitos lugares, em muitas almas, em muitas vidas, em muitas pessoas. Eu sou uma das, e tenho certeza que muitos que estão me escutando também. Eu considero o maior milagre de todos. Então vamos lá, que vocês vão saber do que eu estou falando, talvez a partir de agora. Vocês estão vendo aí uma imagem de um sicômoro. Um sicômoro, tá? Esse sicômoro antiguíssimo, que nós vamos estudar nesse momento, sobre essa história maravilhosa de Teshuvah. E considero o maior milagre de todos. Vamos lá. Vamos estudar primeiro os textos, aprender, e aí nós vamos ver que tipo de milagre é esse. Lucas capítulo 19, verso 1. Aqui se encontra a nossa história, de Lucas 19, verso 1 a Lucas 19, verso 10. Vai rir e aconteceu Kaasher, conforme, ou quando, nesse caso aqui é quando, é o que se encaixa no texto, olha só. Vai ri, Kaasher, ba. Então, aconteceu quando chegou, ou quando entrou. Todas as duas traduções estão corretas. E todas as duas também se encaixam aqui na tradução. Tanto você pode ler aqui, e aconteceu quando chegou, e também você pode ler, e aconteceu quando entrou. Todas as duas estão corretas e se encaixam no texto. Vê avar, e passou, e atravessou. Derer, todas as palavras conhecidas. O caminho, Yerihó, ou Yerihó,
Essas duas pronúncias também estão certas. Yirho ou Yerihó. Ir em hebraico, cidade. Se bem que aqui estaria faltando um ain. Porém, sempre que traz esse tipo de abreviação e junção de palavras, esse ain não fica. Como, por exemplo, Yerushalayim. Ir, cidade. E não há o ain. Yerihó. E aqui é uma junção de duas palavras. Ir, cidade. Yareach, lua. Cidade da lua. Ir, cidade. Yareach, lua. Yerihó, ou Yerihó, cidade da lua. Essa gente, sem dúvida nenhuma, não há dúvida disso, entre os arqueólogos, os principais arqueólogos da história, classificam Yerihó como a cidade mais antiga do mundo. Consideram Yerihó a cidade mais antiga do mundo. Em Israel, nós temos duas cidades com nomes, vamos dizer, semelhantes. Semelhantes no sentido que eu vou falar agora. Nós temos Yirihó, cidade da lua, mas também nós temos Beit Shemesh, a casa do sol. Então nós temos uma cidade relacionada ao sol e nós temos uma cidade relacionada à lua. Todas essas duas cidades não foram criadas pelos israelitas, não foram nomeadas pelos israelitas. Porém, existem até os dias de hoje. Tanto Yirihó como Beit Shemesh, que aparece na escritura sagrada, principalmente na história de Shimshon, Sansão, no território da tribo de Dan, no primeiro território que Dan recebeu. Então nós temos a casa da lua, a casa do sol, perdão, e a cidade da lua. Cidade da Lua. Mas por que que chama Yirihó de Cidade da Lua? Porque ela fica ao leste. Ela fica ao leste, de frente para o Jordão. Então, é exatamente de lá que se vê a Lua, surgindo no céu, quando você olha na direção de Yirihó. Por vários motivos. O primeiro motivo é a questão da altitude. Yerihó já está bem baixa, é uma parte bem baixa, já acompanhando ali o curso do Yarden, do Jordão, até terminar o curso dele no Yam HaMelach, no Mar do Sal, o ponto mais baixo do planeta Terra. Além disso, as montanhas de Yerihó, dá para se ver perfeitamente a lua, né, as iluminando. Por isso essa cidade ficou com este nome. Por isso deram esse nome, pelas observações das pessoas. Quem são essas pessoas? Os cananeus. Foram eles que deram o nome da cidade Yerihó. Mas como é que os cananeus deram a cidade o nome da cidade Yerihó, cidade da lua, e deram também o nome da cidade Beit Shemesh, casa do sol, sendo que essas palavras são totalmente hebraicas? E quem disse para vocês que os cananeus não falavam hebraico? Os cananeus falavam hebraico. Os cananeus falavam hebraico, ivrite. Não existia uma língua cananeia, existia a língua hebraica. E todos os moradores de lá também falavam a mesma língua de Shem, a mesma língua de Ever, a mesma língua de Avraham Avinu, nosso pai Avraham. Por isso ele se sentiu tão em casa, né, no lugar. A gente sabe disso pela arqueologia, gente. Os nomes das cidades, os nomes das pessoas, os nomes dos, até os nomes dos deuses, são todos eles ivrite, hebraico. Por exemplo, Baal, marido em hebraico.
Asherá, a mulher dele, Moloch, Melech, rei, Beit Shemesh, Iriho, e assim sucessivamente. Palavras, nomes em ivrit, em hebraico. É a arqueologia. Além disso, antes, mesmo que você argumente que após a Torre de Babel eles passaram a falar outra língua, antes da Torre de Babel todos falavam a mesma língua. Mas segundo arqueólogos, que eu tenho grande estima, por sinal, ele tem essa convicção, ou tinha, né, que ele já faleceu, ele tinha a convicção que para ele era inegociável que todos os achados arqueológicos entre os cananeus, seja escritas em pedras, cerâmicas, nomes de cidades, enfim, isso pós Torre de Babel, todos eram ivrit, hebraico, nomes hebraicos. O nome desse historiador, arqueólogo, David Andrei Belhassen. E ele tem argumentos poderosíssimos através da arqueologia. Poderosíssimos. Os cananeus não iam abandonar a língua deles para usar a língua de um povo estrangeiro, do hebraico. Eles não iam colocar tudo hebraico só para agradar os estrangeiros e iam deixar de lado a sua língua. Isso não existe, nenhum povo faria isso. É como se aqui no Brasil parássemos de usar o português, parássemos de usar a nossa língua que usamos no dia a dia e começássemos a usar em tudo o inglês. É claro que tem algumas influências do inglês aqui no Brasil, mas é uma coisa muito ínfima. É ínfimo. Você pega um jornal hoje, você vai abrir, vai estar todo em inglês aqui no Brasil? Você vai no supermercado hoje, vai estar tudo em inglês? Claro que não. Né? Claro que não. Mas o que se vê nos cananeus é que é tudo em hebraico. Palavras em hebraico. Tudo. Tudo, tudo, tudo. Bom, vamos lá. Lucas, capítulo 19, verso 2. São só curiosidades, tá, gente? Que são interessantes. Vai avô e chegou... Até agora não diz o texto quem é que entrou e passava no caminho de Jericó. A gente sabe que é Yeshua. Vamos daqui a pouco saber. Antes de Yeshua, nos é dado o nome de uma pessoa, um protagonista da história. Vaiavô, e chegou ou entrou, Ish, um homem, Ushmo, e seu nome, Shem. O Shmo, U aqui é conjunção, I. Shem é nome, Shmo, seu nome. E seu nome era Zakai. Zakai, minha recompensa. Meu salário, minha recompensa, meu pagamento. Zakai era nome totalmente ivrit, hebraico, que é mal transliterado para Zaqueu, mas isso não tem culpa o tradutor, porque ele traduziu de outro idioma, do grego. E o grego pegou do ivrit. Zakai passou para o grego, passou para o português, ou para o latim, ou para qualquer outro idioma, não fica o nome certo. Por quê? Porque não pegaram o nome da raiz, da fonte natural, do original, ou seja, a língua que as pessoas falavam, o nome que as pessoas tinham, original, original, Zakai, não Zaqueu, Zakai, Zakai, se o tradutor tivesse transliterado do hebraico, com certeza ele colocaria Zakai. Qual o problema dele colocar Zakai? Nenhum problema, mas ele não transliterou do hebraico, ele transliterou de outra língua. O Shmo Zakai, e seu nome era Zakai, Rosh, cabeça, líder,
Será que ele é a líder de uma sinagoga, como normalmente acontece nas histórias bíblicas? Não, esse é um líder, é um cabeça, Ramorsim. Morres, vocês se lembram, coletor de impostos, que o povo odiava, né? Por que que o povo odiava os coletores de impostos? Eles não estão fazendo o trabalho deles para coletar impostos, para poder fazer melhorias na cidade? Não, não é desse tipo de imposto que você está pensando. Esse imposto aqui é coletado para os inimigos de Israel, para a nação dominante, para a nação invasora, para o império invasor chamado Romim, os romanos. Por isso o povo odiava não só os coletores de impostos, mas especialmente o líder dos coletores de impostos, Zacai. Ele era o chefe. Ele era o líder. Ele prestava conta com os romanos. Verru e ele... Ish! E ele era um homem... Ashir, rico. Zacai era um homem rico. Qual a conexão que há entre o líder dos coletores de impostos com ele ser um homem rico? Como sugere aqui Lucas. Lucas já faz uma sugestão aqui, estando junto esse texto. Ele faz uma sugestão ao leitor. Ele está fazendo a sugestão para mim, para você que está lendo e para quem ele escreveu essa carta, que ele não escreveu nem para mim nem para você, deixa eu dizer. Ele escreveu essa carta para uma pessoa chamada Teófilo. Teófilo. Ele escreveu para Teófilo essa carta. Foi para ele que ele escreveu. Lucas nunca imaginava que essa carta ia chegar aqui. Ainda bem que chegou, né? Porque é muito bom, é muito maravilhosa. São maravilhosas histórias. E ele foi muito cuidadoso. Perceba, ele não fez todo esse trabalho pensando em milhões de pessoas que poderiam ler. Não, ele não pensou nisso. É por isso que ficou bom o trabalho dele. Ele pensou em uma pessoa que ele considerava muito, uma pessoa que ele tinha alta estima, uma pessoa que ele queria contar nos mínimos detalhes. Não sabemos quem é essa pessoa direito, não sabemos qual a ligação de Lucas com ela, mas sabemos que foi exatamente endereçada a ela essa carta. Uma carta que, quando com certeza Teófilo leu, pensou, eu não posso ficar sozinho com essas informações. Então a gente não tem que agradecer só a Lucas aqui nesse caso. A gente tem que agradecer, em primeiro lugar, ao Eterno por ter chegado até aqui. Mas a gente tem que muita gente se esquece de quem era o destinatário dessa carta, Teófilos. E com certeza foi ele que pensou, não vou ficar sozinho com esse conhecimento, não vou ficar sozinho com essas informações, isso tem que ser divulgado, isso tem que ser espalhado, outras pessoas precisam receber essa mesma carta, porque da mesma forma que eu fiquei feliz, eu fui restaurado por causa dessas informações, outras pessoas também serão. Então ele faz essa conexão para Teófilo, que entendeu, né? Por ele ser o chefe dos coletores de impostos na época dos romanos, é óbvio que ele era um homem rico. Por quê? Porque, gente... Os romanos, eles não saíam cobrando a todos os coletores de impostos que existiam na província. Existia o chefe, o que prestava conta, o cabeça. Era ele que prestava conta a Roma. Então, obviamente, ele tinha uma porcentagem, um percentual sobre esses impostos. Sabe-se que Roma cobrava 20%, um quinto de toda a colheita do povo de Israel e das províncias. Acredita-se que Zacai, que também seu nome significa inocente,
Não posso confirmar com você se realmente isso é verdade, mas dizem que significa inocente. Para mim, significa minha recompensa. Tá? Meu pagamento, minha recompensa. O que o pai ou a mãe deve ter colocado falando, é a minha recompensa que o Eterno me deu. Bom, acredita-se que Zakai, ele ganhava de forma muito muito inteligente dinheiro nesse sistema, porque além dele ter uma porcentagem que os romanos dava a ele, justamente para ele poder se locomover e cobrar a todos os coletores e organizar todos os coletores, é óbvio que ele tinha que ter uma porcentagem dele. Mas acredita-se que Zakai, ele armou um esquema muito espúrio, aumentando os impostos sem Roma ter aumentado. Por exemplo, ele passou a dizer que a partir de agora era 25%. Estou dando um exemplo, não estou dizendo que era essa quantidade, nós não sabemos. Mas a raiva que as pessoas tinham, mortal, dos cobradores de impostos, era uma raiva descomunal. Uma raiva de morte, uma raiva de, sabe? Não só porque eles trabalhavam para os romanos, mas porque, ao que parece, eles cobravam a mais. E muitos descobriram que em outras províncias os romanos cobravam 20%, e lá era 25, 26, 24, 23, não sei direito. Zakai embolsava, claro, uma grande parte disso e ficou rico, né? Ficou milionário. Tudo isso são especulações. Nós não temos certeza do que estamos dizendo, não temos fontes confiáveis. São especulações dentro das reações das pessoas ao ódio que tinham desses coletores de impostos. Era uma coisa fora do comum. Tudo bem que não gostasse dos coletores de impostos, isso é normal em qualquer época da sociedade. Mas no primeiro século a coisa era muito, muito ferrenha. Muitos consideravam os coletores de impostos como inimigos do Eterno, não só do povo, do Eterno. Pecadores completamente afastados do Eterno. Bom, e Lucas parece fazer essa associação aqui, essa riqueza dele com o cargo que ele tinha. Por que que eu digo isso? Porque vem logo após. Verso 3. Vai Vaqueche e buscava e procurava Lireot por ver, por observar, por olhar. Ele buscava ver. Et Yeshua, a Yeshua. Mataurô! Ah, como ele desejava vê-lo! Como ele desejava! Mataurô! Mataurô! Taor! Desejo! Como ele desejava! Zakai desejava muito ver Yeshua. Por que que ele tinha esse desejo? Gente, eu já disse isso para vocês. Nós estudamos isso. Durante a festa de Pessach, Yeshua era uma figura muito querida. Não existiu no primeiro século um líder, um líder, não, nem diria líder, que Yeshua não se considerava um líder. Ele se considerava um professor, um mestre. Não existiu no primeiro século um mestre que era tão desejado, tão procurado, tão observado, tão escutado, tão amado como Yeshua. Isso os textos dizem claramente, tanto dos escritos nazarenos, como também das fontes externas, como por exemplo, Yosef ben Matityahu, mais conhecido vulgarmente como Flávio Josefus. Yosef ben Matityahu. José, filho de Mateus. Se você quiser usar os termos das traduções bíblicas do português, José, filho de Mateus, Yosef ben Matityahu. Agora,
São muitos exemplos. E esse aqui que estamos agora é um deles. Todo mundo queria ver Yeshua. Por quê? Porque a fama dele corria. Não porque ele chamava atenção e gostava de chamar atenção. Não, nada disso. Porque os frutos dele, tanto os frutos dos sinais e prodígios, que eram os que mais chamavam atenção, deixa eu dizer, claro, sempre foi assim e é assim até hoje. O que é que chama mais atenção? Uma palavra, uma explicação ou um milagre que aconteceu? Claro que é um milagre. Isso é normal. Mas o que vai transformar o ser humano é a palavra, não o milagre. Mas tudo bem, deixa pra lá. O ser humano é assim mesmo, né? Ele é muito mais aguçado pelo que ele vê do que pelo que ele ouve. Alô! O ser humano é muito mais aguçado. Normal, isso é normal. Normal. Isso é normal. O que é que vai fazer? O que é que vai dar mais impacto? Uma propaganda no rádio ou uma propaganda na televisão? Alô, hein? Isso é normal. Normal. Porque o ser humano, nós seres humanos, nós damos mais valor, nós somos mais aguçados ao que nós vemos, ao que nós olhamos, ao que os nossos olhos veem, do que ao que os nossos ouvidos ouvem. Mas muitas vezes o que os nossos olhos veem não é tão verdadeiro assim. O que os nossos ouvidos ouvem é muito mais verdadeiro. Nós deveríamos prestar muito mais atenção ao que ouvimos do que ao que vemos. Então percebemos que muito melhor do que ver é ouvir. O ouvir é mais importante. A escritura diz que bem-aventurados são aqueles que ouvem a palavra, porque a fé vem pelo ouvir. Não diz bem-aventurados os que veem, porque a fé vem pelo ver. Não, a fé vem pelo ouvir. Pelo ouvir. É claro que a fé é muito aguçada quando se vê. Mas a confiança verdadeira vem ao ouvir. Essa é a confiança verdadeira, a fé verdadeira. O que eu quero dizer a vocês é que Yeshua era muito amado, muito procurado, muito desejado, muito querido. Não estou dizendo que todos o amavam, mas ele era amado por muitos. Ele era querido por muitos. Ele era desejado por muitos. Sempre tinha multidões em tudo que era cidade. Se você vê todos os lugares de Israel onde esse homem passava, tinha gente atrás e multidões atrás. Então, vimos recentemente sobre isso em Pêssar. Eu sei que isso é um tabu para muitos. Muitos enganados. Fazer o quê? A religião te enganou ao longo do tempo. O antissemitismo te enganou ao longo do tempo. Não só o antissemitismo, mas as religiões, todas as duas, de um lado e de outro, cada uma com seus próprios interesses, uma com o interesse de tirar o povo dele da jogada, separá-lo do seu povo. A outra com o mesmo objetivo, separá-lo do seu povo. Todas as duas têm o mesmo objetivo. Tanto a lado A como o lado B tem o mesmo objetivo. Separá-lo do seu povo. Separá-lo do seu povo. Só vai haver redenção para Israel quando Yeshua voltar para o seu povo, for recebido pelo seu povo, pela liderança do seu povo, que foi ela que o tirou do seu povo, foi ela que o recusou, foi ela que o abandonou, foi ela que o rejeitou, a liderança religiosa, política e financeira. O povo não. O povo nunca rejeitou Yeshua. Essa que é a grande realidade. O problema está nas religiões. É a grande culpada por tudo isso. Até os dias de hoje. As religiões são as culpadas pela humanidade não enxergar, não ver Yeshua. Como aqui Zacai, que queria ver Yeshua, queria muito ver, desejava muito ver, mas o povo não deixava. Mesma coisa as religiões também, não deixa não.
Se você não se esforçar, meu amigo, minha amiga, você nunca vai ver o verdadeiro Yeshua. Nunca, nunca. Pelos ângulos das religiões. Alô! Não, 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 não. Vê não. Que você vê uma pintura muito mal feita, tanto do lado A como do lado B. Uma do lado A, aí tá a diferença. A figura é a figura mais feia possível. Um horror. Uma figura. Uma blasfêmia! Carregada de mentiras, de calúnias e difamações. Um dia irão comparecer diante do tribunal do Eterno. E os livros serão abertos por causa da inveja. Que religião nenhuma conseguiu o que esse homem conseguiu, sem recurso nenhum, sem estar na realeza, no palácio, sem o governo, sem o poder nas mãos, o governo, sem dinheiro e sem religião, o que ele conseguiu chamar a atenção de todos até os dias de hoje. Sua história é incrível e sobrevive aos milênios. Por mais que tenha mentiras, adições, adulterações, ninguém consegue eliminar essa figura incrível. Ninguém. O lado A distorce tudo e coloca ele lá embaixo, como se fosse um porco, como se fosse um animal imundo. Para que os seus fiéis não possam tocá-lo, não possam ter contato com ele, não possam abraçá-lo. Então coloca ele como um porco, um razir. Quando eu falo porco, eu quero dizer o quê? Estudamos agora no último Shabat sobre um animal impuro, proibido ao consumo. Não é kasher. E o lado B, alô? O lado B também blasfema contra ele, porque distorce a sua imagem, distorce a sua pessoa, distorce a sua essência, distorce quem ele é. Mas ao invés de ser como o lado A, que colocam como um porco, o lado B aqui não, é o contrário. Coloca-o bem acima do que realmente ele é. Aí, dessa forma, blasfema contra ele. Por quê? Porque traz uma mentira do que ele realmente não é. Blasfema do mesmo jeito. E todas as duas têm o mesmo propósito e objetivo. Só que cada um para o seu público. Afastá-lo terminantemente do seu povo. Tirá-lo do povo de Israel. Afastá-lo do povo de Israel. Bom. Quem sou eu, né? Para falar. Uma gota no oceano. Mas eu não vou deixar de falar. Eu não tenho medo de ninguém. Eu não tenho medo. Não tenho rabo preso com ninguém. Não pertenço a religião nenhuma. Não quero e nunca na minha vida vou fazer parte de religião nenhuma. Nunca, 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 nunca. O dia que você me vê fazendo parte de uma religião, você pode tirar aí pode se desinscrever do canal, pode dar dislike em todos os vídeos, se desinscreva do canal. Se conhecer alguém que é inscrito no canal, você pede para sair do canal. Porque eu fiquei maluco, doido da cabeça. Bom, como eu acho que as minhas faculdades mentais estão perfeitas, até onde eu sei, eu sou um pouquinho maluco, só um pouquinho. De louco eu tenho um pouco sim, né? Porque de treinador de futebol, de médico, hein? Alô, de engenheiro e de louco,
Todo mundo tem um pouco. Eu também tenho um pouquinho também. Alô? Vamos ver aqui. Como ele desejava ver Yeshua. E quem não desejava, né? Isso tem que ser cada vez mais. Essa tecla tem que ser, ó, batida, ó. Porque os evangelhos mostram realmente o que aconteceu, mas é totalmente distorcido pelas pessoas. Totalmente distorcido. São tantos textos que mostram isso, as pessoas querendo vê-lo, as pessoas querendo tocá-lo, as pessoas se reunindo para ouvi-lo, se maravilhando com a sua Torá. Mas aí pega um texto assim, isolado. Veio para o que era seu. E o seu não recebeu. Aí tá vendo? Ele veio pro seu povo. O texto não diz que veio pro seu povo. O texto diz que veio para o que era seu. E o que é que o texto quer dizer? O texto é muito simples. Yeshua, descendente de Davi. Não é? É. Então, ele veio para o que era seu. Para o que era seu de direito. O que é seu de direito? A liderança. Yehudá, a tribo de Yehudá, é a tribo de Rosh, cabeça. O bastão está na mão dele. O cetro está na mão de Yehudá. Ele veio para o que era seu. Mas a liderança não recebeu. Agora, todo o povo que o recebeu fez deles filhos do Eterno. E foram muitos. Gente, a história de Yeshua é exatamente igual à história de Davi, seu pai. Pai no sentido de descendente. É a mesma. Quando Davi, com a sua coragem, derrubou o gigante. O que aconteceu a partir de agora? Davi, que era totalmente desconhecido, totalmente desconhecido, passou a ser alô. Conhecido. E o povo amava Davi. Não, o povo começou a elaborar canções para Davi. Hein? Alô? Shaul matou 1.000. Davi matou 100.000. Shaul derrubou 50. Davi derrubou 50.000. E por aí vai. E por onde passava o povo? Davi, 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 Davi. Festejava. Passou a ser querido, amado. O seu nome já diz Davi, amado. Mas o que é que aconteceu com a liderança de Israel? Quem era a liderança? Hein? Shaul, o rei. Por causa da, alô, inveja. Por causa da inveja. E que ele passou a ter inveja de Davi. O que é que ele quis fazer? Matar Davi. Por que que ele queria matar Davi? Só por causa da inveja. Não foi exata. Por que que Davi fez? Davi libertou o povo do gigante. O que que Yeshua fez de mal para eles? Nada. Eles tinham inveja. E aí, conseguiram. A liderança. O povo amava Yeshua, o povo amava Davi, mas a liderança não. Liderança de Israel, não. Muito simples isso de entender, né? Mas aí o que é que as religiões fazem? Colocam como se todo o povo tivesse rejeitado Yeshua. Isso é a mentira do milênio. Isso é a mentira mais terrível que existe. Que mentira.
Que mentira terrível. Se todo o povo tivesse rejeitado Yeshua, nunca mais ninguém iria ouvir falar dele. Você sabe por quê? Que até hoje se fala dele, agora estamos falando dele, nunca ninguém vai deixar de falar dele um dia sequer na face da terra? Porque ele tinha muitas pessoas que o amavam. Muitas! E aí vai passando de um para o outro, de um para o outro, e chega até hoje. Para a pessoa que é querida, que é amada, a verdade não se sustenta. Não se sustenta. Nunca. Nunca vai se sustentar. Só na cabeça de quem quer viver. A mentira não se sustenta. A mentira não se sustenta. A mentira não se sustenta. A mentira só se sustenta na cabeça daquele que quer o quê? Alô? Ser enganado, né? Ser enganado. Bom, vamos voltar para a história aqui. Ele queria muito ver Yeshua, ele desejava, ó como ele desejava, como ele desejava, e não podia, mipnei a'am, e não podia diante da face do povo, diante da face a'am do povo, tinha muita gente, kishfal, pois era pequeno, comá, de estatura, raiá, pois baixo, pequeno, insignificante, comá, de estatura, raiá, ele era muito baixinho, um pigmeu, um anão, era baixo. Na verdade, gente, as pessoas no primeiro século eram muito baixas. A gente sabe disso por causa da arqueologia. Sempre que a gente visita as partes do primeiro século em Israel, a gente percebe como eles eram baixinhos. As portas. Gente, hoje em dia a gente tem que se abaixar para entrar em determinados lugares. A gente percebe como eles eram baixos. Mas sabe por quê? Porque se alimentavam muito mal no primeiro século. Não tinha qualidade na água, não tinha qualidade nos alimentos. Era realmente... As pessoas viviam pouco. Então isso afetava, né? No crescimento, afetava. Todos eram assim. A grande maioria era assim. A gente consegue ver pelos sepulcros, pelo tamanho dos sepulcros que eram cavados na rocha. Alô, né? A maioria das pessoas eram baixas. Zacai era mais baixo ainda. Mais ainda. Ou seja, para os dias de hoje, Zacai era um anão. Verso 4. Vaiarats e correu Lefanav a sua face. Ou seja, ele saiu correndo, ultrapassou Yeshua, certo? Ultrapassou a multidão, Yeshua estava no meio da multidão ali, ele ultrapassou, foi correndo. Va'ya'al, subir, ir para cima, né? E subiu al-etz, todas as palavras que vocês já conhecem, sobre uma árvore. Mas aqui é dito que árvore é Shikma, ou seja, um sicômoro. Lireotô, para vê-lo. Kihu, pois ele ia, Haderer, ia no caminho, Asher e Avar chamar. Ia passar por aquele caminho. Lembrando, o termo avar aqui é o mesmo ever, que é o mesmo ivri, que é o mesmo ivrit hebraico, que vem de ever, que vem de hebreu, que significa passar de um ponto para o outro, atravessar um ponto ao outro. E no verso 5, que é muito bonito, até agora não vi milagre nenhum, tenha calma, já você vai ver esse grande milagre. Vaiavô, e chegou Yeshua, El Hamakon, Rahu, e chegou Yeshua para aquele lugar, Vaissá,
e ergueu Eteinave os seus olhos. Vou mostrar para vocês um lugar daqui a pouco, tá? As fotos, nos dias de hoje. Exatamente desse lugar que está sendo descrito aí. Vairehu e viu ele, ou seja, e Yeshua ergueu os olhos, levantou os olhos e viu Zacai. Vaiomer e disse ele para ele, Zacai. Quem disse a Yeshua que o nome dele era Zacai? Bom, ele deve ter perguntado, vem cá, quem é aquele que está ali? Aí o povo falou, ah, aquele ali é Zacai. O chefe dos cobradores de impostos. Aí Yeshua disse, Zacai! Mahará! Redá! Mahará quer dizer rápido. Mahará, rápido. Redá vem de Iadá. Descer. Iadá com re no final, não com ai no final, que senão vai ser conhecer. Redá. Iered, né? Iered, descer. Ia, é? Iered, descer. Redá, desça. Daí vem Iarden, o que desce. Redá, mahararedá, é, rápido, desça. Que, pois, rineni, estou pronto. Lishekon, para pousar. Shekon, gente, é muito interessante. Essa palavra aqui é a raiz da palavra Mishkan. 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 Tabernáculo. Ou seja, uma morada. Habitação. Mishkan, tabernáculo, habitação. Representando o quê? A presença do Eterno no meio do seu povo, por causa da obediência. Mas aqui é utilizado como pousar, como repousar. Mas é a mesma raiz. Lishkon, para pousar, Hayom, hoje, Beveiterra, na tua casa. O Beit aqui é preposição, Beit, Ha, tua, na casa tua, ou seja, na tua casa. Verso, pronto, aqui vocês estão vendo, essa foto foi tirada em 2018, eu estive aí pessoalmente e tirei essa foto. Essa é a avenida, a rua, a avenida principal de Jericó, Jericó, uma cidade hoje exclusivamente habitada por árabes. Ela é uma cidade, acredite se quiser, mas é uma cidade proibida para judeus adentrarem. O turista pode entrar, mas um cidadão israelense, lo, não. É inacreditável, mas é. Então essa aqui é a avenida principal. E foi exata o caminho principal. Exatamente esse caminho que vem de Jerusalém. É esse caminho aí. Só está asfaltado nos dias de hoje. Você está vendo aí a rua de um outro ângulo. Esse local que vocês estão vendo aqui é exatamente onde existe uma pintura muito bonita e antiga, que é a pintura de um sicômoro com pessoas aqui embaixo e uma pessoa representando Yeshua, falando para Zacai descer da árvore. Uma pintura muito antiga, que é preservada, um mosaico. Acredita-se que foi exatamente nesse local, onde está essa árvore, que aconteceu o fato. A questão é que isso aqui realmente é um sicômoro. Shikma. É um sicômoro, tá? E é o único sicômoro da cidade. É o único. Não tem outro na cidade. Só tem esse. Mas ele não é um sicômoro de 2000 anos atrás, deixa eu dizer. Já dataram esse sicômoro, ele não é tão velho assim. Porém, acredita-se que ele vem exatamente
Exatamente dos sicômoros anteriores desse mesmo local. As árvores foram morrendo e foram nascendo outras através das sementes. Isso é uma teoria. Não sabemos disso. Nem precisa ser esse cômodo, né? Claro que não, para quê? Estou mostrando a vocês como é a árvore que ele subiu. E é interessante ter essa árvore no mesmo local. É exatamente no mesmo local. Foi essa árvore aí? Não. Isso a gente tem certeza que não foi essa árvore. Essa, exatamente essa. Mas foi uma dessa, entendeu? E foi nesse mesmo local. Nesse mesmo local. Como só tem ela, isso é muito interessante, né? Chega a ser até incrível. Aí vocês estão vendo uma foto mais afastada do local. Realmente uma árvore que dava para se ver, né, de cima toda a movimentação embaixo. Vai marrer e rapidamente vai erar e rapidamente ele desceu. Vá e asperru o quanto pôde e o se ajuntou o quanto pôde, não tem não, viu? E rapidamente desceu. Isso aqui, asaf, quer dizer ajuntar. Ajuntar. Quem? Recolher. Pronto. Recolher. Ha-ha-asif, como é chamada a festa de Sukkot, a festa do recolhimento, quando se recolhia toda a colheita para o celeiro, quando já tinha secado ali, já tinham batido, já tinham secado, já tinha peneirado, aí se recolhia tudo para o celeiro. Festa do recolhimento. A festa da virada do ano, também como é chamado em Shemot. Então, rapidamente desceu e recolheu. E recolheu ele, recolheu Yeshua, El Beitô, para a sua casa. Bessimchat libo, na alegria do seu coração. Ele queria muito ver Yeshua, só ver. E agora Yeshua o chama. E mais do que isso, ele vai levá-lo para sua casa. Ah, ele está muito feliz. Você deve imaginar. O texto diz que ele queria muito ver Yeshua. Olha como ele desejava ver. E agora, ele vai ter a oportunidade de receber Yeshua na sua casa. Isso é muito, muito especial, muito maravilhoso. Agora, presta atenção nessa palavra aqui que vai aparecer no livro de Bamidbar, exatamente como está aqui. Vai-lo-nu, Ialan, que quer dizer murmurar. E murmuravam, col, todos, Haroim, os que viram aquilo, todos os que viram que Zakai desceu e levava Yeshua para sua casa, começaram a murmurar. Peraí, que tem um erro de erros, não é nem um erro só. Erros de digitação aqui. Peraí. E murmuravam todos os que viram, dizendo: para a casa de um pecador. Repetida a digitação aqui. Para a casa de um homem, para a casa de um homem pecador. Se estende para pousar. Pronto, é isso aqui. Pronto. Ótimo. Vamos ver aqui agora. Pronto. Agora vamos ajeitar o texto. Ficou perfeito. Pronto. Para a casa de um homem pecador. Opa. Se estende para pousar. Tá ao pé da letra agora a tradução aí.
Vamos lá. Vai Lonu e murmuravam todos, Haroim, os que viram Lemor, dizendo: El Beit Ish Roté, para a casa de um homem Roté pecador, Natá se estende lá Lum, para pousar, para dormir, para se hospedar. Esse termo aqui, Lum, é exatamente a raiz da palavra malon. Malon quer dizer hotel, pousada, hospedagem. Até os dias de hoje. Aí vem o verso 8. Vai Amod e se colocou de pé. Zacai. Vai Yomer e disse: El Ha-Adon, para o Senhor, para Yeshua. Reê, olha a paraxá, sempre tem uma paraxá nos escritos nazarenos, né? Já perceberam isso? Eu sempre digo isso para vocês. Vocês não levam muito a sério. Eu sei, mas não tem nada não, vou continuar dizendo. Eu já mostrei tantas para vocês, tantas, né? Vamos lá. Reê, vejam, Adoni, meu senhor. Rineni, eu estou pronto. Noten, para dar mahatzit, a metade. Kaspi, kesef, dinheiro. A metade do meu dinheiro, la'aniim, para os pobres. Eu estou pronto. Rineni quer dizer, está pronto. Eu estou pronto para dar metade do meu dinheiro para os pobres. Então, tudo que ele tinha, ele já tinha decidido que a metade daquilo era para os pobres necessitados. Aí ele vem com outra afirmação. Ve'im e se achakti, e se eu defraudei ish, um homem, Meumá achiv prontamente, Meumá prontamente achiv, retornarei lo para ele arbataim, quatro vezes mais, ou quadruplicado. Zacai, ele não está inventando nada. Zacai está citando o texto da Torá que diz que se você roubar. Alô, hein? Que se você roubar do seu irmão, você deve restituí-lo quatro vezes mais. Quatro vezes mais. Isso está na Parashá, Mishpatim. Deixa eu me lembrar aqui. O capítulo, acho que o 23 de Shemot, né? É o 23. Alô, é o 21. Mishpatim. É 21. No, nas Bíblias cristãs, 22, verso 1. Nas Bíblias judaicas, 21, verso 37. Se alguém roubar um boi ou ovelha e matá-los ou vendê-los, deverá pagar 5 bois pelo boi. E quatro ovelhas pela ovelha. Ou seja, pela ovelha é quatro vezes mais. E cê, você sabe muito bem que as ovelhas eram muito comercializadas e muito criadas no primeiro século, diferente dos bois, que era algo muito pouco, dado inclusive a região, né? Cheia de montanhas, e o que desfavorece completamente a criação de gado. E favorece totalmente ao pastoreio das ovelhas, das cabras. Alô? Quatro vezes mais. O que é que Zacai está fazendo aqui? Ele está querendo ser melhor do que todo mundo? Não, ele está querendo cumprir Torá. Ele entende que arrependimento genuíno e verdadeiro é aquele que se faz através de frutos, deve demonstrar frutos. Se eu vivia mentindo e eu agora estou arrependido, eu tenho que falar a verdade o tempo todo. Se eu vivia roubando, eu tenho que ser honesto. Então,
Ele já coloca isso, duas coisas como prioridade na vida dele, que incomodavam, que ele tinha como, sabe? Você sabe aquilo que te incomoda. Você sabe no que você errou. Por isso você se arrepende. E aí o que que você faz? Agora você sabe que tem que demonstrar frutos de arrependimento. Então, se o problema de Zacai era com os pobres, por nunca ter os ajudado, então ele colocou na cabeça isso. A partir de agora eu vou pegar a metade dos meus bens e vou distribuir com os pobres. O que que ele colocou na cabeça também? Eu devo ter defraudado muita gente. Ou seja, eu devo ter cobrado muito além do que eu deveria. Eu devo ter abocanhado uma grande parte. Uma parte que não era minha. Porque era 20%, eu cobrei 25%. Era 20%, eu cobrei 30%. Então são duas coisas que vêm à mente dele que o incomodavam. Isso é totalmente normal diante de alguém que está em processo de arrependimento. Porque não é Zacai que trouxe isso à mente. É o eterno, a sua presença na vida daquele que está diante do altar em profundo arrependimento. E o que é que causou isso? Por que que Zacai entrou nesse estado? Porque a presença de Yeshua na casa constrangeu Zacai. A humildade daquele homem, querido por todos, desejado por todos, todos queriam ter um espaço com ele, todos queriam tocar nele, todos queriam ouvi-lo, todos queriam ver ele realizar alguma coisa. E ele mostra claramente com a atitude dele em ir à casa de Zacai, sem Zacai nem tê-lo convidado, porque tinha vergonha para isso, se sentia um pecador. O povo todo sabia que ele era pecador e ele mesmo se sentia um pecador. Mas a atitude de Yeshua de não condená-lo, de não ignorá-lo, alô, é algo que constrange qualquer ser humano. Eu me lembro muito dessa história, de uma história que está no Talmud, sobre Aarão. Um homem. Em Israel, na época de Aarão, não guardava o Shabat. E aí vieram acusá-lo diante de Aarão, que tinha um homem de determinada tribo que não guardava o Shabat. Todos estavam guardando o Shabat e aquele homem não estava nem aí para o Shabat. Então o que é que Aarão fez? Aarão não foi lá até a tenda do determinado homem acusá-lo, criticá-lo. Humilhá-lo na frente de todos. Todos esperavam por isso. Mas Aarão não fez nada disso. Aarão ficou na dele. E quando chegou na sexta-feira, bem próximo já ao pôr do sol, Aarão apareceu na tenda daquele homem e disse para aquele homem: Eu desejei muito passar com você o Shabat. Pode me receber em sua casa? Aquele homem ficou extremamente lisonjeado, porque ali estava o Kohen Hagadol, o sumo sacerdote, se oferecendo para passar o Shabat com ele. Que coisa especial! Ele ficou muito feliz. E os vizinhos ficaram todos de boca aberta, muitos zombando, dizendo: aquele homem é um pecador. Como é que pode? O sumo sacerdote não percebeu isso? Esse homem nem gosta de guardar Shabat. E aí, Aaron, ele passa aquele Shabat com aquele homem, que fica numa alegria imensa, incrível, lisonjeado. E Aaron ainda diz para ele: Como eu gostei de passar o Shabat com você, foi muito gostoso ficar aqui com sua família. E aquele homem, a partir daquele momento, nunca mais deixou de guardar o Shabat. Sempre esperando que um dia pudesse Aaron voltar lá. Mudou a presença do sumo sacerdote com a humildade do sumo sacerdote
em não acusá-lo, em não criticá-lo, constrangeu aquele homem. E aquele homem foi salvo, foi liberto através do amor. E não através de palavras duras. Porque a palavra dura suscita ira, mas a palavra branda desvia o furor. Isso é sabedoria. Yeshua, ele não critica, ele não condena Zacai. Por mais que Zacai fosse pecador. Mas só a presença de Yeshua com a sua humildade constrangeu aquele homem, que tinha certeza que era um pecador, que tinha certeza que precisava consertar a sua vida, ajeitar a sua vida, mudar a sua vida. Mas ninguém muda a gente através de palavras, a gente só muda através de obras, de frutos. Chame pelo nome que você quiser. Não tenha nenhum tipo, não tenha nenhum constrangimento dessa palavra chamada obras. Não tenha. Se a religião colocou na sua cabeça constrangimento com elas, leia 100 vezes a carta do nosso irmão Jacob, que é um antídoto contra essa baboseira que falam contra as obras, por causa de más interpretações de textos. Eu, hein? A verdade, gente, é que é pelas obras que nós seremos julgados, diz Revelação Apocalipse. Pelas obras ou pela falta delas? Pelas nossas, chame de prática, obra, fruto, o que você quiser chamar, não tem problema. É a mesma coisa. Praticar. Então aquele homem sentiu necessidade de demonstrar arrependimento, que a gente só demonstra, não se demonstra arrependimento através de palavra, mas através de atitude, de obras. Acabou, alô, acabou. Não vem com essa conversa fiada, que não cola com o povo da Tichuvá, que o povo da Tichuvá não tem pinico no ouvido. Alô, é. O povo da Tichuvá se alimenta bem, sabe separar o santo do profano. Não come o que não é caché, só come aquilo que é apropriado. E também só ouve o que é apropriado. Alô? É assim. Zacai. Yeshua falou para ele: Zacai, por que você não dá metade? Você é muito rico. Por que você não dá metade para os pobres? Você passou a vida inteira sem ajudar ninguém. Por que você não ajuda agora? Yeshua falou isso? Yeshua falou para ele: Zacai, tu já defraudou tantas pessoas. Por que você não devolve e restitui? Yeshua falou isso? Yeshua não falou nada. Deixou ele à vontade. Sabe por quê, gente? Porque o arrependimento genuíno vem daqui, ó. Aqui, ó. Do fundo do coração. Da própria pessoa. Você não pode colocar na cabeça da pessoa, obrigá-la. Isso não existe. Não existe esse tipo de arrependimento, não. Sabe? Pegando no pescoço da pessoa, confesse ou morre. Isso não existe, gente. Que loucura. As pessoas não aprendem com Yeshua. Não sei quem é o mestre dessas religiões, não sei, mas ensinaram tudo errado para elas. A pessoa tem que ficar à vontade. A pessoa, porque não funciona. O livre-arbítrio é exatamente isso, deixar todo ser humano à vontade para escolher o bem ou o mal. O santo ou o profano. A bênção ou a maldição. Até quando vão colocar um revólver na cabeça da pessoa para a pessoa confessar alguma coisa? Isso não existe. Isso não funciona. Isso é eterno. Não quer? Isso é eterno abomina. O arrependimento genuíno brota do fundo da alma da pessoa, do coração. Aí sabe o que Yeshua disse? Vayomer lo Yeshua. E disse para ele Yeshua. Foi tão genuíno o que ele falou para Yeshua que iria fazer,
Foi tão genuíno. Yeshua disse: Rayon, hoje, Raitá tornou-se Teshuá, não Teshuvá, Teshuá, é Yeshua, salvação. Hoje tornou-se salvação, Labait Hazé, para esta casa, Baasher Gam, no qual também ele é Ben Abraham, filho de Abraão. Por que que Yeshua cita isso, filho de Abraão? Todos eram filhos de Abraão. Todos eram descendentes de Abraão. Por que que Yeshua quis dizer com filho? É? Este também é filho de Abraão. No qual este também é filho de Abraão. Porque agora sim, né? Ele é digno de ser chamado filho de Abraão. Por quê? Porque Abraão sempre foi um homem generoso. Além de ser extremamente honesto, como a gente verifica, o nosso pai sempre foi honesto, correto. Ele era um homem generoso. Ele recebia bem os visitantes, independente de quem fossem, ele recebia muito bem. A salvação vem através, gente, sabe de quê? Da prática da Torá. Praticar os mandamentos. Aí a pessoa é liberta, é salva, é liberta. Salvar quer dizer libertar. Que, pois, Ben Adam, o filho do homem, Ba, veio, Levakesh, buscar, Ulehoshiá, e para libertar, Et haoved, o que estava perdido. Então, ele coloca, essa é a missão do filho do homem. Quando ele coloca aqui, não é só ele. Yeshua não está falando só dele. Ele não diz, eu vim. Não, ele diz que a missão dos filhos de Adão tem que ser essa. Procurar quem está perdido, para libertá-lo, trazer de volta para o caminho. Mas como? Forçando a pessoa? Não. Ensinando, instruindo. Muitas vezes nem através de palavras, mas através de atitudes. O que Yeshua disse é: eu estou fazendo a minha parte. Como filho de Adão, que sempre se considerou, deixa eu dizer, alô, hein? Sempre se considerou, sempre gostou de ser chamado por esse título, filho de Adão. Eu também gosto muito desse título e me considero também porque eu sou. Como você também é filho de Adão. Você não é filho de Adão, não? Ou você tem vergonha do nosso pai? Eu não tenho. Eu tenho é muito orgulho do meu pai, Adão. Te amo, pai. Sei que tu não podes me ouvir. Sei que não podes me ouvir. Porque estás num sono profundo. Num sono profundo. Ou seja, morto. Mas um dia tu vais ressurgir. Se levantar. Um dia estarás vivo novamente. Se levantarás do túmulo com minha mãe. Hein? Com nossa mãe, com a mãe da humanidade, Ravá, um dia se levantarás e receberás o abraço, o beijo, o carinho e o agradecimento de todos os teus filhos que são incontáveis e inumeráveis. Yeshua. Ele não é como as religiões que desprezam Adão. Todas as religiões desprezam. Todas. Os criticam. Alguns têm raiva. Que blasfêmia. Nunca aprenderam com o melhor, com o mestre Yeshua. Nunca, nunca, nunca. Ainda tem a audácia de dizer que são discípulos. Nunca aprendeu nada com ele, nada.
Eu aprendi muito com Yeshua. Eu tenho orgulho disso. Eu aprendi. E aprendo todo dia. Porque eu não canso de ler sobre ele, eu não canso de ler suas histórias, eu não canso de ler suas parábolas. Não canso. Porque é muito bom. Agora, eu sou assim, eu aprendo. Porque ele, qualquer coisa que ele fala, eu aprendo. Eu dou valor. Eu valorizo. Eu coloco em prática. Ele é meu mestre. Ele é meu professor. Não sou perfeito. Eu tenho um monte de falha. Mas eu tenho minhas qualidades. Eu tenho. E uma das qualidades que eu gosto muito em mim é que eu tenho humildade para aprender. Especialmente com esse homem incrível chamado Yeshua. Já estou sentindo, ó, gente. Já sinto o cheiro dele. Mais forte ainda. Porque já está bem pertinho de eu voltar para a Terra Santa. Para a terrinha. Está bem pertinho. Ainda esse mês. Logo eu vou conversar com vocês sobre isso. Na próxima semana. Eu vou conversar com vocês sobre isso. Mostrar para vocês aonde eu vou. Por onde eu vou passar. Onde eu vou visitar. Lugares que eu vou passar. Para aprender mais e trazer para vocês mais informações. E o foco sempre que eu vou a Israel é seguir o cheiro. Ai, que delícia. Estou sentindo forte agora o cheiro dele. O cheiro de Yeshua. Yeshua, por onde passou, ele deixou um cheiro. E aí a gente vai, ó, no, sabe, no cheiro. Sabe? A gente vai seguindo esse cheiro. E adquirindo esse conhecimento puro. Especial. Sem estar contaminado com religião. Nem A, nem B. Nem lado A, nem lado B. Deixa, joga essas coisas fora. É por isso que a Teshuvah Total traz para vocês estudos que vocês gostam. Vocês estão escutando. Vocês gostam, não gostam? Sabe por quê? Porque a gente não tem aqui que ficar com medo de falar isso ou aquilo, porque a gente não temos nenhuma ligação com nenhuma religião. Nenhum. Não tenho medo de ninguém, nem receio de falar nada aqui. Eu posso falar o que eu quiser aqui. Mas a gente tem responsabilidades, porque nós aprendemos isso com o nosso mestre também. E não ficar também desmerecendo ninguém. Por isso que a gente não cita aqui as religiões. Não cita. Eu não cito. Não gosto disso também. Gente, foi uma delícia. Aí você pergunta, até agora eu estou esperando esse milagre e não vi o milagre. Não acredito que você não viu o principal milagre que aconteceu por intermédio de Yeshua. Eu sou a prova disso. Eu sou uma prova disso. Que eu considero o maior milagre de todos. A restauração de um coração de pedra, incrédulo. A restauração de um ser humano, incrédulo, voltar para cá, ó, a praticar o que esse livro diz de coração. Esse é o principal milagre que acontece até os dias de hoje. O principal milagre, o milagre mais estrondoso que existe. O milagre mais impactante que existe. Porque esse milagre é o tipo de milagre, gente, que não é só naquele momento, não. Ele é ambulante, ele fica andando o tempo todo e se mostrando e mostrando a todos o tempo inteiro. A restauração de uma vida, de uma alma. A transformação de um ser humano. Esse é o principal milagre. Não tem maior do que esse, deixa eu dizer. E eu espero que você tenha sido alcançado por ele também. E se não foi, abre o teu coração. Abre o coração para o Eterno, para a sua palavra.
pratica ela. E como disse David Ameller, o rei David. Ah, que texto maravilhoso. Ah, que texto incrível. Tora terra temimá. A tua Torá é perfeita. Mashvat nefesh. Restaura a alma. Um beijo no seu coração. Que o Eterno te abençoe e te guarde. Espero que vocês tenham gostado de mais um. Momento do Hebraico. Momento do Hebraico. Então, gente. Já tá tarde. Vamos todos agora dormir, tá bom? Todo mundo dormir, com exceção do meu amigo, se tiver aí trabalhando, né? O Francisco Belchior, que ele trabalha nessa área de... Ele fica acordado até tarde, né? É vigilante, não lembro agora se ele é vigilante. Algum tipo, alguma coisa desse tipo aí, de segurança, vigilante, não sei. Mas os outros, todos dormirem, vamos, todo mundo dormir agora, vamos lá. O que vocês querem aí ainda, hein? Alô? Bora todo mundo dormir, pessoal? Acorda cedo amanhã, gente. Desliga esse celular aí. Bora. Desliga essa televisão. Bora. Todo mundo dormir. Dormir, saúde. Acorda cedo. Alô? Hehehehe